Sete leis da superação. 90% das pessoas, eu creio que 90%, estão muito mal. Ou estão sem dinheiro, ou estão solteiros, ou estão sem casa, ou quer comprar um carro e não tem, ou está sem emprego. O cara não tem as coisas e ele não consegue se superar. Crise. O mundo vive em crise. O mundo vive em crise. O mundo vive triste. O mundo vive na desgraça. Eu nunca vi tanta desgraça na minha vida. Então, manter pensamentos claros são verdadeiros desafios quando estamos em crise pessoal. Nós temos que aprender a sair dessa crise e eu vou dar 7 dicas. Primeira, disciplina. Não vai adiar nada. Eu tenho que ir ao dentista. Vá. Fazer tudo com ordem. De manhã, senta e faz. É aí, número 1, 2, 3, 4, 5. No final do dia, está tudo pronto. Número 2, ter disposição. Condicione-se a fazer tarefas que não te dão prazer com leveza. Isso é duro, hein? Você fazer algumas tarefas que não te dão prazer, mas você vai lá e fala, ah, tem que fazer mesmo? Eu vou fazer. Terceiro, diversão. Manter equilíbrio entre a responsabilidade e o prazer. É uma coisa que eu não faço. Eu primeiro responsabilidade, meu prazer vai ficando por último, tá errado. Cooperação. Você não é feito de aço, nem é invencível. Busque cooperação de outras pessoas na tua vida. Cara, não dá, tem hora que não dá. Discernimento. Discernir a verdade da mentira é fundamental para você superar a tua crise. O que é verdade na tua vida e o que é mentira? O que você está falando? O que é real aí, minha filha? 6. Aprendizado. Aprenda sempre de situações boas ou ruins, tirar as coisas boas para você. Quer dizer, tanto de situações boas ou ruins, por que será que aconteceu isso? O que eu tinha que aprender, cara? Eu emprestei dinheiro, vamos supor, eu emprestei dinheiro para o meu vizinho. Eu não tinha, mas o cara precisava, emprestei 5 mil. O cara nunca mais te olhou na cara. Tem que aprender alguma coisa. Não vai emprestar mais, vai. Nunca mais você vai esbanjar que tem dinheiro por aí. Cala a boca. 7. Consciência. Estabelecer a consciência, mais consciência de si. Não se julgue, não julgue as pessoas. Esteja aberto para aprender. Quer dizer, na hora que você relaxar e fizer essas coisas aqui, essas sete leis, posso te falar? Você supera a tua crise pessoal. Crise a gente vai ter a vida inteira, mas não dá para ter tanto do jeito que está tendo. É muita infelicidade. Eu que atendo as pessoas. Gente, eu não vejo uma pessoa feliz. Uma! A pessoa vem falando, eu estou em crise, porque é crise. Crise, cara, chega! Só a gente pode mudar a vida da gente. Vamos tentar? Um abraço. Bom, pessoal, eu tô aqui, ó. Dá uma olhada no geral, pra bagunça que tá, pra gravar pra vocês tudo aqui no YouTube. Eu espero que vocês estejam curtindo, eu espero que vocês estejam gostando. Eu quero que vocês curtam meus vídeos no YouTube, mas curtam mesmo pra eu ter bastante gente junto comigo e poder ganhar minha placa de ouro. Né, no YouTube. Compartilhe, se inscreva no meu canal, se inscreva no meu Instagram, no meu Facebook. Eu tô todo dia em todos esses lugares, fazendo o melhor de mim. Tá aqui a zona que vocês estão vendo, mas é um estudo, tudo que eu passo para vocês, né, tem base, né? Então, é com muito carinho e muito amor. Se inscrevam no meu canal. Um forte abraço.